4 de outubro, a cidade de Osasco recebeu mais uma etapa do vôlei de praia pelo segundo campeonato estadual escolar de modalidades olímpicas, realizado pela FEDESP, Federação do Desporto Escolar do Estado de São Paulo, em parceria com o governo do estado. A nossa equipe esteve presente e mostra para você o que rolou na competição. Importante, né? Tem um dos atletas é terceiro ano, né? Então para ele também é gratificante que pode estar indo para um brasileiro, né? Ganhando uma vaga para um brasileiro no estadual e com isso viajando e, né? E tendo uma oportunidade maior aí em outro estado também. São atletas indoor, né? Que a gente fez uma adaptação para ele estar vindo aqui jogar o escolar, né? Mas na verdade eles são jogadores da quadra mesmo, jogam no Centro Olímpico, né? No Ibirapuera também. Então é uma adaptação que eles estão fazendo para a areia. Então, incentivo da escola tem sempre, né? Pelos treinos, tem, por mais que seja indoor o treino, tem incentivo treino toda semana. Nós dois aqui a gente já joga junto há um bom tempo. Mesmo jogando pela quadra, já joga junto há um tempo aí. Aí o professor conseguiu adaptar a gente para a areia, conseguimos vir bem para esse campeonato e agora tentar arrumar a vaga para o brasileiro.